Olha, mano, ó, mano, eu tô lembrando, sabe de quê? Nós gravamos um vídeo. Eu e você com a mesma skin, sabe? Eu tava com a água e você com o dragão, mano. Ah, é? Fica pegado saindo do Block Dash. É porque tu gosta dessa skin e eu gosto dessa aqui, né, mano? Sempre que eu tenho a oportunidade, eu pego aí. Por isso, então, sim, mano. Pô, mas bora aí, rapaziada. Mano, a gente tá aqui, eu e o Pablão, desenrolando já, ó, com os novos emotes, né, time? Ó, brabo demais. E galera, nossa meta desse vídeo é chegar até a onda 10, pelo menos, tá, rapaziada? Se bater a meta, eu finalizo o vídeo. Que isso, velho? Quero mandar a onda 5. Meu Deus, mano. Não, na moral, a meta chega na 10. Vamos lá, Chavão. Chavão, eu fiz aquilo ali só pra mostrar que, né? Que é difícil. Pode cair antes. É só depois da. Tem que passar mais de 10, né? Igual você tá me explicando. Sim, mano. Combinado aqui, gente. Isso aí foi. Foi friamente calculado. Foi combinado, fonte confia, tá, rapaziada? Foi combinado, fonte confia, mano. E, rapaziada, o Pablin já sabe umas burlas brabas já com essa bola, mano. Passa até por cima ali do rolê ali, mano. Eu sabia, mas não sei mais, não, Pablin. Aqui você pula, pula e tome. Aí, eu não consegui, não, velho. Mas é isso, mano. Bora aí, Pablin. A meta é chegar até um da 10. Pé que não consegue. Se chegar, a gente vai mais. É o quê? Esse daí não dá 5, eu tinha passado aí meu recorde. Então, já, mano. Ah, consegui, velho! Essa eu consegui tu não, hein, mano. Mas, rapaziada, tamo aí, mano. Vamos jogar. E vamos jogar usando esse emote, né? A estratégia, na real, é usar esse emote aqui, galera. Da bola de voleibol aqui, mano. É isso, mano. E o Pablinho vai estar aqui comigo. Perigoso, mano. Perigos! Eita, olha. É verdade. Eu tenho que pegar a manha, mano. Ainda não peguei, não, velho. Eita, consegui aí, aqui. Ó. Deu bom, mano. Fiquei com medo de dar errado, velho. Você vira a bola, vai pra trás e joga pra cima. É, assim, né? É mesmo. Quase que você vai de Vasco. Vascão quase contratou, meu irmão. Você tá maluco, é? Tá maluco? Quase mesmo, meu Deus. Nossa, só o jeito que ele burla. Tá fazendo só as burlas do mobile, né? Mano, não tem como pular essa paredona não, né? Ou tem? Será que tem, mano? Vai, será? Não, não quero nem tentar não, velho. Será? Não, na moral, imagina. Caramba, hein, mano. Ai, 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 ai. Socorro! Confio, Chavão. Vai lá, confio. Socorro! Consegui, mano. Aê? De boa. Calma que a... Nossa, eu ia passar ali, mas eu ia bater lá no Void, eu acho, mano. Ó, ó o jeito que ele vai. Aqui, ó, bate uma. Eita, eu fui seco aqui, velho. Aí, Chavão, agora eu tô iluminado, Chavão. Olha agora esse cara, mano. Pô, eu achei que tinha bugado, mano. O seu não bugou, não? Que da hora. Porque quando tu usa esses emotes, geralmente, tipo, a animação não fica mais permanente em alguns, eu acho, né? Aqui, ó, tá bugando aqui, ó. Às vezes buga. Por algum motivo eu consigo. Não sabia, mano. Não sei por que não. Bota fé. Talvez. Caraca, dessa eu não sabia, não. E, rapaziada, quem não deixou o like, aperta o dedão no like aí, galera. Sabe por quê, mano? O segredo? Cada vez que você deixa o like, o Stumble entende que você tá apoiando o CHV e aí o Stumble te dá mais sorte, né? Quando você for girar uma roleta, quando você for jogar um torneio, o Stumble te dá mais sorte. Então deixa o like aí, menino, que você vai conseguir pegar umas skins braba e alguma gema braba também no torneio, mano. Confia na cal, velho. É isso mesmo. A cal do Chaves é fulminante. Cal fulminante, parceiro. Esqueça. Ó, e Pablinho, a meta, mano, na moral, é saber se a gente consegue sair daqui e ir pra... Mano, consegue! O quê? Caraca! Nossa, não é isso que eu tô pensando, não, né? Mano, de um lugar pro outro, assim, direto. Ei, será, mano? Dá. Eu acho que dá sim. Tá. Mano, se a gente ficar mais rápido, a gente vai conseguir ir. A gente vai conseguir mais só... Eita. Um mais rápido, né? Eita. Ai, Pablinho do céu. Vai, Chavão. Vai, Chavão. Pablinho do céu. Anse que eu fui de Vasco. Calma, mano. A habilidade tá em dia, ó. Pula, pula. Tome. Eita, não passei. Eu vou usar mais esse emote aqui, mano. Pula, tome, tome, tome. Aqui é Charna, que é tome. Tô aprendendo, mano. Pula. Nossa, dá pra fazer direto. Não, beleza. Tu pula aqui, ó. Tome. Oxi, bem mais fácil. Aí, ó, tá vendo? Pegou. Não, bem mais fácil. Nossa, armou o gato, galera. Não, sério, a gente tá aprendendo aqui. É
certinho. Pula e tome. É, você tem que pegar... Tá indo. Tá desenrolando aí, velho. Vou pegar aqui por cima, ó. Usar aqui, ó. E tuf, ó. Ainda não tá dando pra chegar, mas vai chegar uma hora que vai dar, hein, velho. Vai chegar uma hora que vai dar. Caramba, mano. Se a gente chegar até a onda 150, eu acho que já dá, se pá, mano, talvez. Isso, tá bom. Não vai chegar mais. Você confia? Confio. Nossa, confio. Não tem que de mim, não, mas... Poxa, Pablinho, aí é bio, mano. Não, na moral, tipo, sair daqui, Pablinho, ó. Ó, passei direto, ó. Tá vendo? Caraca, você viu? Passei direto, da hora, é isso mesmo. Aqui, ó, dá pra passar direto já, ó, quer ver? Você usa o emote China que é Tommy, ó. Caraca, mano, não, da hora. As burlas padrões aqui do... Mano, se eu usar isso aqui e der um dash... Ah, tá, mano, beleza. Eu achei que eu pegava uma super velocidade, tá ligado? Eita, miséria. Passei aqui. Nossa. É, mano, eu não peguei a sense totalmente desse negócio aqui não, galerinha. Sério. Ah, mano, pula, vai pegar. Tome. É, tá aprendendo, mano. Tá pegando já, mano. Onda 50, agora... ó, vou passar por cima, ó. Tome. Eita, passei mesmo, ó. Só que eu quebrei um muro ali. Quebrei um muro, você tá doido. Vai, boa. Mano, o problema é que eu acho que depois vai ficar um pouco difícil de utilizar assim em seguida. Não sei se ficar muito rápido. Fica, porque mano. Demora um tempinho pro emote de bola dar uma... Como é que foi? Pra voltar, ativar, né, velho? Real. 10 segundos, mano. Pô, e quanto... Qual que foi o máximo de onda que você já chegou a fazer, Pablinho? Ah, o máximo. Mano, se não me engano... Ah, mano, me pergunta, às vezes eu esqueço, mano. Aham, é Miguel, Eu acho que foi umas 200, por aí. Ah, boa, mano. Se for 100, é mil. Mas só as 200 é coisa top, velho. Coisa top. O céu vai ficar amarelo, mano. Pode ter vai, certeza. Vai ficar amarelo, laranja, azul, cor da abóbora. Ô, já tá azul, né? Ui. Ai, Pablinho do céu, pelo amor de Deus. Aqui, ajuda aí tu. Meu Deus do céu, Pablinho. Voltei. Pablinho imitou. Pablinho ficou até quieto, rapaz. Pablinho ficou full concentrado, meu parceiro. Vocês viram? Ó, ai, tá, tá bom. Eita, misericórdia. Misericórdia. Ai, Pablinho, quase que eu rodei na paçoca, mano. Foi quase, velho, juro. Dedinho. Mano, o meu passou na bordinha ali, tá ligado? Ó, já quebrei aqui já. Beleza. Ó, mano, já tá. Ó, o céu tá mudando, hein? Tá mudando, mano. Você viu? Conforme você joga, vai ficando de tarde, de noite. Eita, misericórdia, Pablinho. Pablinho do céu, pelo amor de Deus, morri. Eu achei que eu ia usar a rasteira, usei a bola, meu parceiro. Não acredito, mano. Ah, não. Ai, já vamos. Opa, galera, passando aqui rapidinho pra trocar uma ideia séria com vocês. A partir desse momento do vídeo, galera, aconteceu algo que eu não esperava, tá? No meio do vídeo a gente desenrolou uma ideia totalmente diferente. E é uma ideia onde eu passo pra vocês e eu como pessoa, tá? Eu como pessoa troco uma ideia sincera com o Pablinho a respeito de vocês, tá? Que são inscritos. Como que faz a diferença, né? De vocês entrarem em contato comigo por meio de mensagens, por meio de comentários, tá? Como isso é bom, como isso é muito legal, tá? Então, aqui eu conto alguns relatos depois desse vídeo, a gente jogando eu e Pablinho, conto pra vocês alguns relatos e tudo mais. Mas assim, galera, o que eu quero passar pra vocês é algo bom, é algo que vocês, você que tá me assistindo, faz a diferença na minha vida, tá? Cada comentário, cada like, cada coisa que você faz, faz a diferença na minha vida. Então, é isso, segue o vídeo aí, deixa o like se você não deixar aí, beleza? Bora! Oh, mas uma das coisas que eu tenho feito, assim, cara, que tem curado a minha alma, posso dizer assim, que tem me feito muito bem, parça, é jogar com algumas pessoas, tipo, digamos, inscritos, assim, tá ligado? No off, mano. Não sempre, tá ligado? Aconteceu duas vezes nesse meio tempo. Uma das pessoas, o menininho tinha atrofia, tá ligado, mano? A professora do menininho entrou em contato e tal. Aí a professora do menininho entrou em contato, falou, né, o nome dele e tal. Conversou comigo, queria uma oportunidade de jogar e tal. Disse, né, que ele era um menininho muito legal, muito gentil, só que ele tinha problema, tipo, de atrofia. Ele gostava muito que na aula que ela tava dando, porque a professora, tipo, eu não sei como é que fala, se é homeschool que fala, que vai pra casa da pessoa e dá aula...
E aí, na aula que ela tava dando, ela só ficava falando da minha pessoa, tá ligado? Queria me conhecer, queria jogar comigo e tal. Ó, que da hora, mano. Aí eu, mano, eu vi o e-mail dela e tal. Na hora eu falei, caramba, da hora, vou dar essa moral, né? Porque, poxa, mano, é um bagulho que, tá ligado? Pô, mano, sei lá, não custa nada e tal. E me faz mó bem, parça. Aí faz mó bem. E aí, beleza, essa foi a primeira vez, foi uma da hora. Troquei ideia com o menininho, nós ficamos jogando em cal. Conversei com o pai do menininho também. Sabe, esse bagulho é mó da hora, mano. Me faz mó bem assim, tá ligado, mano? Aí ontem foi a mesma coisa, mano. Ontem eu gravei com o menininho. Ele tem o canal também e tal. Até postei o vídeo no meu canal. Que eu gostei demais dele, gostei demais, assim, tipo, de jogar com um menininho e tal. E, mano, o pai dele também tava junto com ele, super gente boa, mano, super da hora mesmo. Aí ele disse, né, que, mano, vai ser como se fosse um presente de aniversário, porque é o aniversário dele dia 22 agora. Ó, que da hora. E ele não tem nenhum problema nem nada, graças a Deus, mas, tipo, pô, mano, ele disse que, pô, ficou felizão, ele até chorou, tá ligado? Ele até chorou, mano. Ficou, tipo, muito feliz, assim. Massa, e aí, nossa, esse bagulho salvou, mano. Tipo, não é que salvou, mas... É, digamos que te renova, né, parça? Renova teu coração. Tu se sente muito bem, mano. Sei lá, é um negócio surreal mesmo. E aí... Tipo, até na questão do YouTube mesmo, mano. Eu acho que isso que é o da hora, sabe? Aham. Fabinho do céu. Boa, moleque. Aí, deixa que eu quebro, deixa que eu quebro. E, mano, é um bagulho muito satisfatório, né, Fê? Tipo, tu pega e faz o trampo seu todo dia, tá lá gravando vídeo, pá, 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 pá. Aí tu é reconhecido. Não, da hora, bacana. Né, tu vira influencer e tal. Beleza, é muito bom, mano. Só que quando chega alguém que te cumprimenta pessoalmente, fala que te assiste, mano, é um bagulho muito louco. E quando tem alguém... mano, e quando tem alguém que tipo, é assim, e é uma pessoa que é inscrita mesmo, te conhece virtualmente, e a pessoa fica feliz contigo, é muito satisfatório, tá ligado, mano? Uhum. E aí essas coisas, pô, mano, renova demais meu coração. Tem ido na igreja também, mano. Eu, há um tempo atrás eu tinha maior repulsa, tá ligado, de ir na igreja. Não curtia, mano, muito, mas... Aí eu comecei a ir, aí eu vi que era necessário. Hoje em dia, mano, eu gosto de estar na igreja, tá ligado? É um ambiente que me faz muito bem, tá ligado? Ainda mais agora que eu fui batizado, né, mano? Okay, fui batizado, então, tipo, você sente uma diferença ali, tá ligado? Você sente que mudou mesmo, que, tipo, que te transforma, sabe? Que você, sei lá, ai, caraca, fiz merda aqui, Pablinho. Faz tracker, traga o Pablinho ou o Rafis. Pablinho! Ai, caramba. Consegui. Aí eu pensei, se vou ativar o emoji de bola, acabei não ativando. Aí... Ah, que isso. Mas chegamos lá no 100. Chegamos no 100, mano. 108. E aí, rapaziada, como eu tava conversando com o Pablinho, mano, esse era o assunto, né, time? De, tipo, como é bom, né, galera, você ser reconhecido, mano. Como é bom, mano, você trocar a ideia com... Igual, tipo, eu tava falando com o Pablinho, né? Que as pessoas mandavam mensagem pra mim, eu vejo e tal. Principalmente os comentários do YouTube, eu vejo demais, fico muito feliz. E algumas vezes eu até jogo com os inscritos, galera. E isso me faz muito bem, tá ligado? Ó, passou a carretona aqui. Só escutei o áudio, não. Então, galera, que sirva pra vocês também, mano. Vocês que assistem, tanto a mim quanto o Pablo, mano. Que vocês saibam que, tipo, um comentário que vocês fazem, mano, faz a diferença. Uma mensagem que vocês deixam, tá ligado? Positiva. A negativa, nem tanto, mano. Às vezes a gente não dá bola, né? Porque às vezes é um bagulho ruim e tal, que às vezes não faz nem sentido e tal. Mas pode ter certeza que as positivas, as mensagens legais de carinho, de tipo... Olha, gosto muito do teu conteúdo. Nossa, esse conteúdo ficou da hora. Gostei do vídeo, me fez feliz. Nossa, Chavão, tava aqui no TED e tal, assisti teu vídeo aí, mano, fiquei felizão e tal. E pode ter certeza, galera, que cada comentário que vocês fazem, mano, faz totalmente a diferença, tá ligado? É algo que toca, tipo, o nosso coração mesmo, que faz bem, tá ligado? Tipo, é um negócio inexplicável, sabe? É algo muito mais... É que empolga a gente também, empolga, né, mano. E, tipo assim, não tem dinheiro que pague isso, tá ligado? É um negócio que, tipo assim, transforma a tua vida, tá ligado? Se tu tá mal ali, tu vê um comentário bom, um comentário legal, aquilo lá te renova. Fala, não, mano, eu vou fazer
esse conteúdo por causa daquele tipo de comentário, sabe? Tipo, mano, eu vou postar um vídeo hoje que por mais que às vezes eu não esteja tão animado pra fazer, eu vou fazer porque eu sei que... é o meu melhor nesse momento e eu sei que a pessoa que vai assistir, tem pessoa que vai ficar muito feliz com o conteúdo, tem pessoa que vai se sentir tocada, tem pessoa que vai gostar mesmo, vai dar uma risada, enfim... Sabe? Então esse bagulho é um bagulho top, rapaziada. E real mesmo. E, mano, acho que esse foi o vídeo. A gente jogou, fizemos aqui a... Usamos a bola, né, mano? Tal. Tentamos jogar no máximo aí. A gente chegou até 100 e poucos, galera. 108. Mas foi da hora, mano. Foi uma conversa sincera. Foi uma conversa bacana mesmo. E, Pavlin, obrigado pela participação, mano. Que isso. Qualquer coisa aí, só chamar e tamo junto, mano. Tem foi aqui. Da hora demais, velho. E bora aí. É isso, galera. Nós, valeu e fui. Valeu, Pavlin. Falou, tamo junto.